Isso aí é feito manualmente, uma mesa de pedra redonda. Trabalho muito interessante. Não é para todos fazer uma mesa, ou melhor dizer, fazer uma mesa dessa redonda. Meus amigos, acredite se quiser, faz horas que aquele rapaz tenta pegar um peixe chamado carapeba. Não sei que peixe é esse, mas faz horas que ele está ali tentando pegar esse peixe, até agora eu não vi. Logo ali, meus amigos, outra mesa de pedra, muito bem trabalhada, interessante esse trabalho. Meus amigos, rapadura é doce, mas não é mole não. Esse aí é meu amigo irmão, né? É de onde ele tira sua renda per capita. Olha aí, para você que vive reclamando da vida, vez tem de tudo em casa, para poder ganhar o pão de cada dia. A rotina é essa aí, ó. E aqui, meu amigo, não precisa ir para academia não. Aqui é no bruto mesmo.
Tá vendo? Com a experiência. O aluno que é marretado, olha as pedras saem. Separado o epípedo. Esse aí é o irmão, né? Esse é único, esse é sensacional. Se aparecer outro, é pirataria. Irmão, né? Simplesmente espetacular. Então, meus amigos, para você que diz que é forte, aconselho a você que você coma mocotó, que o irmão Ney já é acostumado nessa rotina há muitos anos. Olha só, a marreta do papai. E as pedras que já saem. Sara, seu paralelepípedo. Aqui também tem muleta. E ainda fica fazendo, meus amigos, marabalismo com as pedras. Então, meus amigos, para você que tem seu filho que é muitas das vezes ingrato, mal criado, que não valoriza aquela batata, aquele pão que seu pai traz para casa, você que é mal criado, aprenda a valorizar o pão de cada dia que seu pai traz para sua mesa. Meu amigo irmão Ney, com a sua rotina, com a marreta do papai. Então, meu amigo, acredito eu e vocês que veem esse vídeo, você não precisa ir para a academia. É de onde tira sua renda per capita. É uma pessoa simples, humilde, de um coração imenso. Esse é o irmão Ney. E ele também, meus amigos, na tarrafa, ele é sensacional, viu? Você não precisa ir para a academia, meus amigos. Porrada. Concentração, olha. Meus amigos, é um trabalho que requer bastante esforço físico. Quando chega a noite, o corpo requer descanso, né? Mas tem muitas vezes pessoas que andam por aí reclamando. Olha aí, irmão Ney, na sua rotina, como sempre, como bom nordestino, cada um tem sua função a qual exercer. Aí é de onde ele tira sua fonte de renda. E ainda fica fazendo marabalismo.